Gam Ganapataye Namah. Om Sumukascha Kadantascha Kapirlo Gajakarnaka Lambodarascha Vikato Vignarajo Vinayaka Dhumraketurganadhyaksho Bhalachandro Gajanana Vakratunda Shurpakarno Hirambhaskandapurvaja Ashtavashtau cha namami yapate shrunuyadapi vidyarambhe vivahe cha praveshe nirgame tatha sangrame sarvakaryeshu vignastasya najayate. Om. Namastê. Muito bem. Chegamos ao nosso capítulo 20 do nosso livro-guia dessa série, sobre Ashleṣa. Como a gente já conversou antes, essa nakshatra é uma nakshatra com um poder de transmutação bem significativo. Esse capítulo ele vai ter o 20.1 sobre esse processo de enrolar, né? Enrolar e apertar. Não sei se tem uma palavra específica para isso em português. Sobre o processo das divinas serpentes, dos divinos dragões celestiais. Vai falar sobre o Samudra Manthan, que é uma coisa que o pessoal, no geral, conhece. Tem um outro que é o Sarpa Satra, que é o grande ritual de purificação ou destruição das serpentes, e a figura do Ashleṣa em si vai aparecer ali. Bom, começando no 20.1, essa é uma nakshatra que não aparece muito no Rigveda, tem pouco e quase nada de versos em relação a eles. A palavra mais comum, em genérico, vai ser sarpa. Sarpa vai ter tanto as características divinas quanto as características demoníacas delas. Na média, a palavra naga vai tender a ser utilizada apenas para as versões celestiais, ou as versões mais espirituais das coisas. A palavra sarpa pode significar as duas, ainda que a palavra naga, na média, não vá poder significar as duas. O processo do símbolo e da presença dessas nagas, elas são tão dignas que ela é colocada como uma parte dos guardiões. Por exemplo, num dos lugares do Atharvaveda, é colocada assim. No portal leste, o Agni é o guardião e a serpente negra é a sua, digamos assim, o seu, vamos chamar assim, sua arma, seu poder e etc. Aí coloca das outras direções também. A ideia de que os devas, eles se relacionam com as serpentes celestiais, é um processo intrínseco dessa cultura. Na nossa cultura ocidental, por conta da demonização da serpente, né? Da Eva e etc., da maçã, a nossa cultura dificilmente você vai ter uma característica favorável das cobras e das serpentes, a não ser como o primórdio das vacinas, etc. Mas hoje em dia já, quem é que sabe sobre isso? Ok? Então, Existem dois reinos, duas linhagens de serpentes. Uma que é advinda de Kadru, e essa linhagem é a linhagem que vai dar berço a alguns nomes famosos como Ananta, Vasuki e Takshaka. Esse nome Vasuki a gente vai ver no Samudra Manthan, e o Takshaka a gente vai ver no Sarpa Satra. São nomes importantes da gente minimamente ter conhecimento. E essas serpentes, elas vão ser consideradas do casamento de um rishi com uma das mulheres. As outras que vão ser chamadas as serpentes mais demoníacas ou as serpentes mais materialistas vão ser de outra mãe, da mesma forma como Aditi e Diti são progenitoras dos devas e dos asuras, ou seja, é a mesma energia, vem do mesmo rishi, vem da mesma fonte, digamos assim, cósmica, mas ela é declinada, ela é colocada em dois lados de uma mesma moeda, ok? É como se o rishi fosse o metal e esses dois lados fossem a cara e a coroa. São as manifestações desse mesmo princípio, mas que não são exatamente nem distintos, nem exatamente antagônicos, são complementares. Uma das características das serpentes é que elas são colocadas como seres que ajudam o processo de regeneração da Terra. A palavra regeneração é uma palavra intrínseca ao mundo das serpentes por conta da questão da troca de pele, e também pela característica de que elas se espremem dentro da pele, e esse processo de espremer faz com que algo novo nasça ou que algo especial seja extraído. Então, o próprio processo de dinâmica corporal das serpentes faz com que elas, de tempos em tempos, na verdade não é só das serpentes, mas de todos os insetos que têm exoesqueleto, elas precisem criar uma nova estrutura externa. E esse processo de criar uma nova estrutura externa tem um impulso, mas também tem um custo. Ele não é uma coisa assim confortável, ele é uma coisa que envolve um lugar de entrar numa nova camada de elétrons. Saiu da 2, foi para 8 e etc. O nome da Ashleṣa, enquanto Nakshatra. Vai ter uma discussão se o nome do Devata é Ashleṣa, o que vai aparecer em alguns lugares, e outro que é Ashleṣa. Ashleṣa, que é uma discussão, porque ele coloca essa palavra vindo de um lugar da tradução de shrish, que seria queimar no sentido de destruir, ok? Quando você tem alguma coisa que te pica e etc, aquilo dali queima, mas também está destruindo. Outra derivação da palavra vai ser alguma coisa que envolve, como a gente viu lá nos slides anteriores. Então não tem como você dizer por obrigação, ou de uma forma assim categórica, que a palavra Ashleṣa, ela vai significar isso ou aquilo, ou se essa pessoa vai ser chamada de Ashleṣa, só pelo fato de fazer o som do shla para o shra. A raiz que vai estar ali vai ser uma conotação distinta. O shra vai ser uma coisa que queima, destrói e abre caminho para uma renovação. O shla vai ser uma coisa que envolve, amarra, aperta, destrói e permite uma nova existência. Em comum, eles têm esse aspecto de transmutação. Indistinto, eles têm como eles agem. Mas isso, como a gente já conversou, dado que existe tanto no mundo das cobras, a versão que você coloca lá o dente, e aquilo dali joga o veneno, e aquilo dali queima e destrói, quanto a versão das cobras que enrolam e matam. Do ponto de vista do sânscrito, é aceitável que os dois sejam colocados como aceitáveis. Agora, uma das coisas que é interessante dessa Nakshatra também é a questão da linhagem. E o processo do nascimento da Ashleṣa tem o nome de um rishi, um sábio que se chama Jarat Kara. E o curioso, o notável disso, é que esse sábio se casa com uma serpente chamada de Jarat Karu, que é o mesmo nome, só que é o nome feminino. E a gente vai ver daqui a pouco que a exigência dele para que ele tivesse um filho, porque não era uma coisa que ele estava muito interessado, isso corrobora um pouco o que a gente falou sobre sexualidade dessa Nakshatra, é que ele tivesse que casar com uma pessoa ou tivesse que ter filho com uma pessoa que tem o mesmo nome dele. Isso, de um ponto de vista moderno, pode significar também a noção de que a pessoa casa com alguém com o mesmo nome de família, não necessariamente o mesmo nome pessoal, ou que casa com alguém de uma família diferente com o mesmo nome. Eu não sei se vocês já viram isso alguma vez na vida, mas eu conheci uma pessoa que tinha um sobrenome Meyer. O Meyer era de uma família Meyer e o outro Meyer era de outra família Meyer. Então, assim, é um código que está associado a essa Nakshatra, que é esse processo do nome da família, do nome da pessoa. Para a gente, no Ocidente, vai ser mais nome da família do que o nome da pessoa, ok? Então, essa é uma apresentação inicial dessa Nakshatra. Existe um texto que se chama Nakshatra Kalpa, que é de onde esse tema do Ashleṣa vai existir, ok? Como a gente comentou antes, o processo de restauração de linhagem, aqui de uma forma mais religiosa, dentro dessa descrição daqui, faz bastante parte do que a gente pode atrelar ao Padawan dessa Nakshatra associado ao Navamsa de Sagitário. Vamos ao ponto 2. Alguém com alguma consideração, alguma pergunta sobre esse ponto? Deseja estudar conosco? Aí nas playlists e nos links tem informações para vocês acessarem nosso site e verem mais de como nossa vida pode ser muito mais divertida, animada, inteligente e karmicamente esclarecida. Nos vemos já. Namastê! Om Sharanam Ganesha Om Gam Ganapataye Namah Om Gam Ganapataye